E aí, pessoal do Manto Juventino, sejam bem-vindos de volta ao canal. Estamos aqui com uma sessão de unboxing extraordinária, especial aqui na Javari. Uma camisa que foi uma indicação do Alexandre Florio Xandão, do Restauração RX6. Um abraço para ele que está acompanhando esse vídeo. E ele me indicou e mostrou um perfil chamado Camisas 90. Está vendo uma camisa e me interessou muito, vocês vão ver por quê. Vamos abrir o grupo aqui. Olha só, uma camisa da finta. Camisa da finta, 99, número 15. E o que me interessou é que quem acompanha o canal aqui já até deve saber, né? O meu número favorito, o meu número que eu mais gosto é o número 15. Então, apareceu uma camisa 15 desse modelo também, que é o modelo que eu curto muito. Então, tá aí na coleção. Então, valeu ao Xandão por ter indicado, valeu ao Camisa 90 que nos fez aí, nos permitiu essa aquisição. Se você gostou desse vídeo, acompanha a gente aqui no canal. Valeu!